Ok. Bon, bah, je m'en fais quoi si ma maman est là. Avant, je Salut Paul. Je vais baiser. Muito boa noite. É isso, estamos ao vivo. O Ilu, hoje eu esqueci o colar, me perdoa, tá lá em cima, eu esqueci o colar, mas tá aqui o outro também aqui, entendeu? Beijo. Só.
Vamos de ahá. Gente, uma boa noite. Quero agradecer a presença de todos. E...
Como sempre, estamos aí fazendo essa live com o Los Três Amigos, diria o melhor restaurante mexicano de São Paulo. Então, tá aí o logo na tela, também tem o número para vocês ligarem, tem o arroba do Instagram, certo? Só pedir, também estão pelo iFood. Muito obrigado, vamos lá.
Ah, abaixa mesmo. Belezura, Lenice. Valeu pela presença aí de novo. Sempre comigo. Legal. Tá chegando em casa, já já. Beleza, tranquilo. Algumas brasileiras pra tocar também. Eu sempre toco internacional, né? Gosto bastante do Lulu, sei bastante dele. Então. Isso aí, Lulu é legal.
Yasu, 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 Yasu Zeira. Disse, oi. Oi. Seja bem-vindo.
fazer aniversário hoje? Ana. A Ana? Ana Barone. Ana tá aqui também, tá aqui com a gente. Manda um beijo pra prima. Mandar um beijo, prima. Fez aniversário, muitos anos de vida, valeu por estar com a gente. Parabéns, né? A você. Legal. Fazer. Quero todo mundo cantando comigo então, hein? Vou puxar. 3, 2, 1. Parabéns a você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hold on me.
isso aí, gente. É... sempre eu falo. Então, vamos lá. Todos sabemos que agora, nesse momento, nós estamos parados, né? Por conta da fase emergencial aí, da fase roxa. E, consequentemente, os bares e restaurantes estão fechados. E eu faço toda sexta e sábado no restaurante Los Três Amigos, inclusive. Tá aí o número na tela, com o arroba também. Se quiser fazer o pedido, só ligar também pelo iFood. Pedir pelo iFood ou ligar nesse número que tá na tela. E... então, como nós estamos parados, nós músicos, a gente arrumou uma forma de trazer entretenimento para vocês aí de casa. E também de receber alguma coisa, uma ajuda de vocês com o Cover Solidário, certo? Então tá aí o Pix na tela e também tem o QR Code, você pode escanear no seu próprio aplicativo, tá? Escaneie no aplicativo. E é isso aí, gente. Doar qualquer valor, muito bem-vindo. Beleza? Obrigado. Tattooed everything. Oh.
Was a good lay,
bom. Muito bom. Muito bom. I'm
The Police, beleza, vou fazer. Fábio Jorge, muito obrigado por estar aí com a gente. Beijo.
Lembrando aqui, sempre, que estou fazendo essa live parceria com os três amigos, restaurante que eu faço toda sexta e sábado, fora do lockdown, é aqui em Moema, beleza? Então, quando abrir tudo, quero ver todo mundo aqui comigo, ao vivo, comendo um super rodízio mexicano com happy hour. E, enquanto isso não acontece, estamos também atendendo em delivery. Então tem aí o número na tela e o arroba do Instagram também. Eles também estão no iFood. Então é só ligar e pedir. Lembrando também do Cover Solidário, que está aí na tela. Então tem o número e o QR Code para você escanear no seu aplicativo. Então pode doar o quanto quiser, o que tiver no coração, que já ajudou demais. Obrigado. Fazer depois isso. Every smile you make, every time.
Pediram que Soft Cell. Patrícia pediu November Rain. Putz, não faço November Rain. Acho que na verdade eu não toco nenhuma do Guns. Eu só fiz pra saber se tava esperto.
É que entra um monte de anúncio na frente. Thank you.
e Joana. Led Zeppelin, eu, putz, eu até faço o começo de Story to Heaven, mas eu só não faço a última parte. Vale uma palhinha? Vale? Vale, né? Fazer uma palhinha de Story to Heaven, então vai. Queen.
think all the items can handle in the dustbin. All the items can run to the direct. It's a little bit of a distinct to see all the other things right by the bin. In the corner of the night, it seems, ooh, it jives, ooh. She's a loving like jellyfish, I kinda like it. It's a little thing of her. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot and fever. She leaves me in a goo-goo soup. I gotta be cool, relax. Get me in all my trash. Take the back seat, be tight. Take a long ride on a motorbike until you're ready. Here's a little thing of relax, get hip, and get on my tracks. Take the bat seat, hit tight, and take a long ride on my motorbike until I'm ready, Freddy. Here's a little thing of love. This thing, all of I just can't handle the same color. I just can't wait. Here's a little thing of love. Here's a little thing of love, yeah. Here's a little thing of love. Here's a little thing called love, yeah. Here's a little thing of nothing.
Bate-papo. Tá, rolando uma ótima conversação. Obrigado, gente. É mesmo. Bom, gente, vou aqui fazendo a saideira da noite, beleza? Quero agradecer aqui a presença de todos na live, tá? Provavelmente semana que vem temos mais, então eu vou fazer banner, vou postar no Instagram. Então, quem não me segue lá ainda, só me seguir. @_Vilela com dois L's no Lé, ok? Então eu posto lá sempre que eu vou fazer a live. E é isso aí, gente. Muito obrigado. Ó, o Carlinhos, pai do Bruno. Abraço. Oi? Carlinhos, fala pra mim uma música que a Luana gosta, fala pra ela pedir alguma coisa. Aí eu faço pra ela, com certeza. Vou desejar feliz aniversário pra ela no zap. You said, girl, don't be a bad girl, but if you wanna leave
Que eu fiz passada, vocês pediram uma música, né? O Carlinhos pediu uma música, eu fiz. E mandaram um vídeo dançando e tal, mó legal. Vou fazer essa música aí. Pra Lua, né, também, que é aniversário dela amanhã. Pra família tudo. I get down on my knees and pray. I'm waiting.
Obrigado, gente. Até a próxima.